Você foi demitido e não sabe quais são os seus direitos? Então assista esse vídeo até o final que eu já trago todas as modalidades de rescisão e aquilo tudo que você precisa saber para quando você for demitido, pedir demissão, saber exatamente aquilo que você tem direito de receber. Então antes de começar o conteúdo desse vídeo, peço que você se inscreva no nosso canal no YouTube, siga nossas redes sociais no @duartemuralADV, curta esse vídeo, ativa o sininho no YouTube, porque isso vai fazer com que você se mantenha sempre informado dos nossos conteúdos que são postados semanalmente. Para quem não me conhece, meu nome é Douglas Granja Cardoso, sou advogado, faço parte da equipe Duarte Mural Advogados, e hoje eu trago esse tema, né, que está aí rotineiramente na vida de todos os brasileiros, que é essa situação em que a pessoa é demitida e não sabe quais são os direitos. E para que se entenda isso, e até num contexto geral, é bom que você como funcionário, você como trabalhador, saiba que existem modalidades de rescisão de contrato de trabalho. Então, muitas pessoas falam, eu fui demitido, mas na verdade não é que foi demitido propriamente dito, né? Teve um outro tipo de modalidade de rescisão. E é importante separar quais são as rescisões de contrato de trabalho, né? Os tipos de demissões que existem, porque cada uma delas te dá direito a alguma coisa diferente. Algumas modalidades te dão um pouco mais de direito na hora da rescisão do contrato, outras nem tanto assim. Então hoje eu trago para vocês exatamente esse contexto para que vocês entendam. Quando acontecer algo nesse sentido, uma rescisão de contrato de trabalho entre você e seu empregador, para que você saiba exatamente aquilo que você tem direito. Bom, eu vou começar com aquela clássica, né, que é o que mais costuma acontecer, que é quando o empregador simplesmente demite seu funcionário. Demite. A gente chama de demissão sem justa causa. Essa modalidade de demissão é a modalidade que te dá mais direitos, né? Que você tem mais retorno financeiro no seu termo de rescisão de contrato, tá? Porque com ela você tem direito ao aviso prévio, ao saldo de salário. Saldo de salário, para quem não sabe, são os dias trabalhados no último mês aí que você teve vínculo com a sua empresa. Você tem direito a 13º, o integral ou proporcional, depende também da data em que você está sendo demitido. Férias proporcionais, as férias integrais, as férias que você tinha direito, as férias vencidas, né, que você tinha direito e não usufruiu dessas férias, tá? Você tem direito ao seu FGTS, exatamente com a multa dos 40%, né, que o empregador tem que fazer. Você tem direito ao seu seguro-desemprego, né? Então veja que tem uma margem de verbas rescisórias para você receber, né? Por exemplo, diferente da demissão sem justa causa, que é a clássica, né? Nós temos o pedido de demissão. Então você como trabalhador, às vezes você tem uma outra oportunidade de negócio, tem alguma outra situação em que você vai se vincular e pretende pedir a demissão. O pedido de demissão, né, ele acaba te dando também pouca margem para as verbas rescisórias, porque o pedido de demissão, algumas coisas você não teria direito, tá? Então, por exemplo, o pedido de demissão não te dá direito ao seguro-desemprego, não te dá direito à multa do FGTS que o empregador deveria recolher. Então, são pontos a se considerar. Também, da mesma forma, o pedido de demissão não te dá direito ao aviso prévio, salvo se for trabalhar, então se você pede a demissão e falar, não, empregador, vou cumprir meu aviso prévio. Aí, beleza. Mas se for um pedido de demissão sem cumprir esse aviso prévio, você não vai ter direito a ele também, tá? Então, pedido de demissão, não tem direito à indenização dos 40%, não tem direito ao seguro-desemprego, não tem direito ao aviso prévio, salvo a exceção de você trabalhar no seu aviso prévio, e você não tem direito ao saque do FGTS, apesar de ele estar depositado, você não tem direito a esse saque, tá? E também, como já disse anteriormente, os 40% também não tem esse direito. Nós falamos sobre a demissão sem justa causa, que é o que normalmente acontece, né? E a maioria das dúvidas das pessoas gira em torno dessa demissão. Tem o pedido de demissão, como falei, e tem outras duas modalidades importantíssimas de rescisão de contrato de trabalho. Uma que é nova, que veio com a reforma trabalhista, e a outra que que a gente, né, costuma falar que é a modalidade de rescisão mais severa da CLT, que é a demissão por justa causa. Eu mesmo faço a abordagem desse tema, até de uma forma mais detalhada e mais técnica, sobre como funciona, se dá para reverter ou não, enfim. Faço essa abordagem nesse outro vídeo que nós temos no canal. Então, se você está nessa situação, se você tem interesse em saber um pouco mais, até a parte mais detalhada, né, dessa demissão, nós vamos deixar no final desse vídeo, para que você consiga ter acesso a esse outro conteúdo. Existe essa demissão por justa causa e não tem como não falar dela no conteúdo que nós estamos trazendo hoje, porque é uma modalidade de rescisão de contrato. A demissão por justa causa, ela é severa porque realmente, além de deixar a carteira de trabalho do funcionário de uma forma costumeira, a gente fala, a carteira tá manchada, né?
que é porque são condições em que o empregado acaba se comprometendo, né, tendo atitudes ali que são consideradas pela CLT algo que está indo totalmente contra as suas obrigações como funcionário, como empregado, e por isso enseja nessa demissão por justa causa. Então, com ela, você sendo demitido por justa causa, mesmo que você tenha margem para discutir depois, reverter, que isso é uma outra situação, as suas verbas decisórias, ela vem de forma bem escassa. Tá? Então é importante que você saiba. Muita gente fala, fui demitido, só recebi isso. Mas precisa analisar exatamente aquilo que você recebeu, porque a depender da situação, realmente era só aquilo. As únicas verbas que você teria direito nesse sentido com a demissão por justa causa seria o saldo de salário. Então, por exemplo, você foi demitido ali no dia 20, você trabalhou 20 dias, então você tem direito a esse saldo de salário, né? Negado. Então, se você também já tinha férias que não foram usufruídas, férias ali que estavam sendo contadas, você também tem direito, assim como o 13º, mas não tem mais direito algum. Tá? Porque realmente fica muito, muito criteriosa essa modalidade de rescisão, então acaba refletindo nas suas verbas rescisórias negativamente. Né? Seguindo adiante, né, chegando ao final dessa questão de quais são as modalidades de rescisão de contrato, né, para você entender quais são os seus direitos quando você é demitido, quando você pede demissão, enfim, nós temos o acordo, né, o mútuo acordo entre as partes, é algo que veio com a reforma trabalhista, uma nova modalidade que dá mais liberdade para as partes, né, tanto empregado como empregador. Claro, cada um vai ceder de um lado para chegar num denominador comum, e aí você tem uma demissão em que o empregado não perde tanto, tá? E o empregador também não tem tanto prejuízo financeiro. Nessa modalidade, né, as verbas decisórias a que você teria direito, o trabalhador teria direito, seriam 13º, né, férias proporcionais, aquilo que a gente já falou nas outras demissões, né? Mas você teria direito a tudo aquilo que teria numa dispensa sem justa causa, com exceção de 3 pontos. Aviso prévio seria pela metade. Em relação à multa do FGTS, que é aqueles 40%, aqui, nessa modalidade de rescisão, vai ser 20%. E apenas será permitido a esse trabalhador movimentar 80% do FGTS. Com a única ressalva de que não terá direito esse empregado a realizar o seguro-desemprego, né? Entregar as guias do seguro-desemprego, tá? Então, essa modalidade é uma modalidade que ajuda ambas as partes, mas é aquilo que cede um pouco o empregador, cede um pouco o empregado, chega no denominador comum, tá? A importância de você ter conhecimento dessas modalidades de rescisão e o que você teria direito a receber, claro que em relação a valor mesmo, o ideal é que você procure um advogado especialista que cuide dessa questão para realmente te dar um parecer mais específico para o seu caso, tá? Mas depende do caso a caso, tá? Então, entender o que é uma demissão por justa causa, o que é uma demissão sem justa causa, um pedido de demissão e um acordo entre as partes para se rescindir um contrato de trabalho é essencial para que você tenha cada vez mais certeza daquilo que você tem ou não direitos. Eu espero que você tenha gostado desse vídeo, né? Se gostou desse vídeo, curta, compartilha, se inscreva no nosso canal no YouTube, siga nossas redes sociais no @duartemoraldv, porque isso acaba sendo uma retribuição desse conteúdo que nós trazemos semanalmente, né, e gratuito, de uma forma descomplicada, para que você tire suas dúvidas acerca de grandes temas aí do direito e que, meu, estão rotineiramente na vida de todos os brasileiros, né? Então, eu agradeço muito que você tenha assistido até aqui e a gente se vê no próximo vídeo.